O que é bruxismo? É o rangimento dos dentes ou apertamento. Existem vários tipos de paciente que tem esse apertamento noturno, até diurno. O Botox hoje é um dos principais aliados nesse tratamento. Tem várias pessoas que já usam aquela plaquinha para dormir há muito tempo e às vezes não está tendo um resultado efetivo. A aplicação da toxina botulínica na região do masseter e músculos da face para diminuir o bruxismo tem dado assim um resultado excelente. Vários pacientes têm relatado para mim que a partir do momento que começou a fazer essa aplicação, as dores simplesmente desapareceram. É bem interessante você que tem bruxismo ou tem apertamento fazer o tratamento com Botox. Uma coisa que pode mudar a sua vida. Venha fazer uma avaliação.